Gastando gaitadores. Aí. Aí. Quem gosta dela sou eu. Naquela porta, naquela janela. Cantaram cigarro com dois. Quando ela passa por mim assim, querida. É que adeus, donzela. Nunca mais eu te vi. Lá vem a dona alta. Mas já do nada, mano. Ai, pro inferno, mano. Conta, canta. Ah, fala, porra, que tu cantando tu não gagueja, bicho.